Nem pra torre alguém? Se eu plantar, ó, vou fazer meu plant, guys, ó. O plant antoniza é o seguinte: tu vem bem aqui na ponta, planta olhando pra escada aqui, ó. Vou te explicar por que ele é forte, guys. Por aí, ó. Eu tenho até outros clipes no meu Twitter e YouTube até fazendo isso. Ainda. Que tu faz aqui de brimstone, guys? Tu pega essa linha aqui, ó. A segunda linha aqui, ó. Ó, primeira linha, segunda. A linha, ela grudada nessa parede. Pega mole na mão e tu mira aqui assim, ó. Já era, acabou. O round é meu já. E aí essa mole vai fazer o quê? O cara não vai conseguir nem defusar a spike que tá aqui. E como vai estar molado aqui a rampa, ele não vai conseguir nem rushar em mim, tá entendendo? Essa é a ideia desse plant. Se eles lutarem, é perfeito, velho. Relaxa, o round já acabou. Tô indo aqui. Quase. Safe. Começa a dar volta por baixo aí, confia. Molly. Boa, nojento. Viado. Vambora. Switching sides. Comprei o Odin pra isso.